Salve, Bruno. Só de boa? Ô, Babalu aí, rapaz. Jogar um CSGO aí. Só tô ajeitando os trem aqui, já vou começar já. Beleza. Bora para começar o main. Salve, Márcio Souza, só de boa, mano. Eita, pega. Deixa eu ter um ring light aqui. E aí, Douglas? Douglas Matoso, salve. Uai, será que não tá? Não tá aparecendo que tá deixando os likes aí, pô. Salvado, mano, salvado. Ah, tá tirando que pinte o boi já o overlay, mano. Salvado, mano, salvada. Valeu aí, todo mundo tá colando aí, mano. Vamos ver o que tá acontecendo aqui. Acho que aqui no navegador não vai abrir, não. Toda vez buga esse trem, mano. Só atrasa. Hopper. Tô sofrendo Hopper. feito Hopper. louco. Oi. Avisa aí quando for começar aí. Começou, começou, Sério começou. mesmo? Certo, certo, certo. Salve! E aí, Juninho? Pegar direto pro fundo aqui, velho. Os caras no armário?
Bora, Rob, bora, Rob. Salve, Eduardo Fran. Papei. Papo, mano. Você matou o seu, que eu matar o meu também, velho. Não, agora eu vou ter que matar dois agora. Matar dois, né? Por isso você matou, não matei. Beleza. Vocês estão alta, B? Nossa, deu uma lagada agora, velho. Calor aí? Que tá, mano? Olha lá, tá enviando, mas não tá fazendo som, pô. Manguei pra você, mano. Salve, Cris! Pega a pink aqui, pega a pink aqui. Pode ser dois no pega a pink no chão daí, né? Tamo junto, Eduardo. Agora pegou o pezinho. Ixi, eu acho que tem cara liga aqui. Bora, vou esmagar. Ah, o cara pro fundo, mano. Ah, Hopper, você nem olhou o canto, tá pro fundo, mano, um, hein. Por causa da flash que fizeram. Você nem olhou o canto, Hopper. Valeu. Oi, tia! Tia Fernanda! Azul, azul. O azul. Não, não, não. Você é de BH? Não, mano. Você é de BH, azul? Não. Do MS. Aí é mentiroso, hein? Isso é. Também pra Minas também. Isso, parecido. Grenade. Aí é mentiroso esse Hopper. Tem dois aqui. Ah, balão, mano. E outro pro fundo. Nossa, Hopper, você morreu pro cara. Morreu pro... Você morreu pro cara com 92. Menos 92 de vida, velho. Tem um menos 92, hein, mano. Tenta tomar tiro de Alp. Não era esse não. Tem outro aí, miado. Oi, amor. Microphone muted. Alô, amor. Oi. Microphone activated. Obrigadão por estar deixando o like aí. Tá aparecendo o nome aí de quem tá deixando o like, véi. Ah, valeu. Tá aparecendo os nomes aí no, na live? Eu vi que tá. Ah, que não tá fazendo barulho, véi. Arruma uma coisa, outra coisa some. Aí tá foda, hein. É igual caminhão, né? Como que é caminhão? Ele é igual mulher. Oh, vai. Vai tomar a banda das mulheres. E nem quantas pessoas tinha. Isso aí aparece. Cinco pessoas assistindo aí, ó. Vai, Ropa, fala agora. Se lascou. Ah, você pega esse tiro, mano. Como que não pegou, velho? Vou até olhar aqui na live. Impossível não ter pego. Vai, vai, Hopper. Vai, Hopper. Explica lá agora. Se ferrou. Ah, mas eu tô mentindo. Não sei. Ah, senhor Graxi, vem lavar a luz. Você lava a luz. Vai olhar, você lava a luz. Lava a porta, lava a luz. Vem
de arroz. Valeu, Natalina. Meu Deus. Quebrou o shift. Vai morrer, pô. Que certeza que quebrou. Tô Natalina. Vou ver um cara cavalando. Salve, Sabrina. Salve, Lucinho Fava. Ô, oh, mano, valeu aí pra quem tá deixando o like. Eu não sei quem tá deixando o like, que a live não tá mostrando. Eu vou ter que arrumar esse trem daqui a pouco, hein. Os caras deixou eu sozinho ali, velho, com a C4. Vou nada. Tem cara aqui avançado. Olha lá, já viu o pezinho dele correndo lá. Segura o C4 aí. Ai, tem um pernilongo aqui, bicho. Vou dar um tiro nele. Dá um tiro nele aí, Rob. Na água. Tem uma água. Cimento, cimento. Tenta plantar, Rob. Cover me while I plant. Deu lag. tá os dois lá. Eu faço tudo isso aí já. Ah, valeu. Ixi. O mais difícil ele acerta. Bora, Juninho, bora. Valeu. Pegou o tiro, pegou na perna dele. Assim. Valeu, Juninho, pelas 10 estrelas aí. Bora jogar aí a próxima aí. É, já entra até essa aí. Ah, aí é foda, pô. Na smoke. Tune smoke. Nossa, tá lagando, mano. Não sei o que tá acontecendo. Vou. Dando bomb. Peguei. Ei, não saiu. Nada aqui, ó. Cuidado do fundo aí, ó. Vem fundo, Hopper. Corre, Hopper! Ah, pegou o cara. Pega a AWP no bombe. Work for me. Oh, get back! Get back! Morreu ainda. Muito burro. De quem que é a AWP? De quem que é a AWP? Meio. Bora, Juninho, bora a próxima. Nossa, digitei tudo errado. Boa. Banquei um ao fundo, ó. Tá, vamos cair.
do bom. No meio do bom, vai atrás. Olha isso. Atrás do bom. Boa. Lixeira. Tem um lixeira. Fundo. Boa, boa. Então, o que tá acontecendo? Top, top. Nossa, muito cego. Costa, costa, rushou costa, rushou costa, base, base. Fonte e tem parte, parte. Nossa, os caras uspou todo mundo, velho. Esquerda. Valeu. Valeu, valeu. Bem, não... Salve, Marcelo! Só de boa, Marcelo. Olha o Marcelo aí, rapaz. Faz HE e meio ali, mano. Banheiro. Liga. Peguei a liga. Hopper, cuidado do fundo, Hopper. Liga outro. Dando pé. Ah, muito miado, mano. 88 aí no meio. Vai, Hopper, pega meio, pega meio. Tem um dentro da A e o outro. Rua, rua. Bota aí. Rua ou banheiro? Da rua, vai, Hopper, vai, Hopper. Ah, Hopper, trollou, hein? Aí quando a desgraça é pra cavalar, tá no chifre. Não entende que o cara joga, né, velho? Tá puxado, relaxa. Eu tô com lag, mano. É terrível. Eu andando shift lá no. Aí no banheiro, banheiro, banheiro! Tô escutando, não. Tá aí, tá aí. Tô com lag, agora. Boa. Cala a boca, mano. Dá uma mamadinha aqui, dá. Pega o meu membro, pegue. Uma mão você deixa no volante, outra você vem acariciando a minha peça aqui, por favor. Que jogar o quê, rapaz? Esse aqui é o melhor jogo que tem. Ó, Ju Vardes aí, ó. Salve, Ju. Valeu pelo like. Ah, um fundo, menos 85, mano. Os caras não andam junto, velho. Salve. Olha que lag, mano. Meu Deus. Tirou a maioria do. Salva, salva. Cala a boca, Marcelo. Ih, morreu, já era.
Nossa, o cara colocou a mira lá no chifre do cara, mano. Sou o melhor que tem, Marcelo, não adianta. Quero ver se tu salva da Nath. Salva. Me salvo. Barulho aqui, né? Não dá cara pra liga. Ah, velho. Tirei 44 do cara, mano. 2 tiros. Que iniciante o que é, pai? Não tem isso aqui não. Banheiro, banheiro. Tem um banheiro. Tem outro banheiro. Na direita ou na esquerda? Liga, liga, liga. Ah, velho. É meu óculos. Aí, rushou, aí, rushou. Boa. Vai logo, rapaz, isso aqui toma costa, hein. Dentro do banheiro. Meu. Boa. Que isso, rapaz? Aí, Marcelo, toma aí, Marcelo. Matei o cara. Os caras que bangaram. Fica cravado aí, eu tô marcando o fundo lá. Vamos virar B, vamos virar B. Vem, vem, vem. B é nosso. Vou bangar ele pra ele pra cá. Tem cimento? Tem cimento? Pode ter. Olha,
do céu. Ah, céu, mano. Não consegui ver o cara, mano. O cara morreu por... Você pode abrir por cima, tá? Boa, boa. Tô bem. Aí é questão de neurônio, gente. Acho que vai ser. Tudo bem, tudo bem. Mas você não sabe o jogo, o nome do jogo, como que eu vou saber, cara? É o quê, Hopper? Esse óculos aí. Ah, é por causa do ventilador. Tá muito no, na cara aqui, deve ficar ardendo o olho. Liga, subindo, liga. Subiu, liga. Balão. Boa. Vê o nome aí, ô Marcelo, aí. Os caras não compraram o kit. Ah, muito miado. 72 dele eu tirei. Um tiro ele mata o cara. Já virou homem. Que gostoso. Oxi. O que o cara falou, velho? Remédio para África. Tia Suzana, valeu por deixar o like. Toma. Esses caras devem estar tudo junto em cal, velho. Os caras não falam, não passa cal. Que chique. Oxi.
Eu quero. Tem pra B. C4. Céu? Céu? Boa. C4 tá aqui ainda. Mataram o cara lá já, só falta um agora. Nossa, dá uma travadinha. Toma. Toma aí. 3K pro pai. Ah, eu não peguei. Ah, eu vou morrer aqui. Pega aqui, ó. É. Leva junto, leva junto. Ah, esse meu ping fica assim, tá bom. É que é o banco que se dá cara? Tem fundo aí. Vários fundos. Ah, o Hopper ficou na frente, Hopper. Tem meio. Do HS ainda, véi. Meu Deus, velho. Vocês são o ouro. Não, o azul. Salve, Claudio Jr. Ah, não, ó, manda esse cara tomar no cu dele. Eu tô mutado, mutei ele. Cara chato. Veja. Just watch my back, and I'll watch yours. Tem ali. Ah, foi. Foi errado. É o quê? Fundo. Tem mais fundo. Pode ter mais meio aí também. Ah, que isso, velho. Fundo. Peraí, pegar. Vai lá. Salve, Alexandre Melo. Só de boa, mano? Ah, velho. Não... Ah. Microphone activated. Deu um jeito de arrumar o monitor. E agora não tá chegando os... Quem tá deixando like nem nada. Tá a mesma coisa que se tivesse sem um monitor, hein? Não adiantou de nada eu ter ido acordar atrás de comprar as coisas, hein. Fundo, fundo.
costa. You got it. Quer subir, ô Roxo? Quer subir? Quer. Valeu. Opa. Pode ter, amarelo? Não, puxei tudo já, nada. Tem não? Beleza. Então vai estar ali, já. Rua. Olha ele, rapaz! E aí, Kaique? Alguém quer AWP aí, mano? Gostei. Salve, Kaique! Só de boa, meu mano? Ô Hopper, caralho. Toda hora você é o primeiro a morrer, Hopper. Ah, tá com azar, né? Os caras rushando quem? Quero ver a Neide, hein? É doido. Opa, tem aqui. Tem bem, mano. Sapão Alpe, Sapão Alpe. É, valeu, valeu. 11 a 12. Ô, Hopper, joga B lá, Hopper. Ficar jogando muito avançado fundo aí não dá não. Os caras. Aí, vai ficar os dois caras aí. E aí, Kaique, só de boa, Kaique. Nossa, muito cego B, mano. Tem cimento, cuidado. É o quê? Boa. De boa, mano. Só nas livezinhas aqui. Azar, mano, cara, tá na minha frente, velho. Isso. Qualidade da live tá 100%, você viu, mano? Boa. Boa. Valeu, mano, valeu. Ahem.
Sobrou um M4 aí, Hopper. M4 sobrou. Hopper. Acorda, Hopper. Atrás, atrás. M4 vai B, Hopper, vai B. No chão, animal. Você pegou a 12, guri. Tá dando certo. Ah, viu? Fica jogando, mexendo no celular. Isso aqui dá. Boa. Cuidado, sapão. Redondo. Pega lá a W, Rob. Onde que é sair? Defusei, eu pego. Tô sem kit. Você tem kit? Tem. Toma LHS. De quem que é a Alp? É tua, verde? Tem duas, ó. Drop aí, né? Tem um drop aí, mano. Copy that. Come on, let's go. Esperar os caras. Tem rua. Tá aqui comigo. Segundo, dois, três, um. Boa. Rua. Beleza. Nossa, a flecha estourou na minha cara, velho. Beleza, Ricardo. Tem fundo aqui, avançado. Recuaram. Tem um fundo ainda. C4. Boa. Aí, porra. Que isso, ó, o Ricardo. É o pro da W, vai. Aí, Hopper. Aí, Hopper. Oi. Acorda. Compra. Compra. Compra! Compra! Compra, Hopper! Dá pezinho. Smocaram aí. Smocaram aí. Boa. Smoquei o fundo ali pra não... Vou molotovar a banheira. Nossa, o cara me deu um HS, velho. Quase que ele me matou. Vou lá pra B. Ah, o cara tá lá. Boa. Carai, mano. O cara me deu, acho que 2 HS varado, velho. Na caixa ali. Por que você colocou overpass? Então, beleza. Cadê o Juninho? Ô, Juninho. Cadê você? Smoke.
Nada roubo por enquanto, nada. Banheiro. Tem um fundo. Fundo, fundo! Entrou fundo. Toma. Nossa, quando eu vi o cara já tava em cima, mano. Aí deu mole, hein? Aí deu mole também. Ei! Lixeira. Valeu. Último round, velho. Qual é, Hopper? Acorda. Tem um sapão, mano. O último, tá? Sapão. Se matou. GG. Recuperei meu freio. Tá bom, pô. Tudo águia. Falei que os caras tá em cal, eles estão tudo junto, ó. É, os caras não passam cal pro time por causa disso. Cadê? Convido o Juninho, rapaz. Acho que ele vem. Vai, seu. Você já tava águia 2? Você acabou de upar, otário. Olha. Vai. Profissional, né? Tô mexendo aqui. Deixa eu tentar arrumar o negócio do alerta aqui, rapidão. Acho que é aqui, ó, nesse site. Caixa de alerta é aqui, pô. Deixa eu copiar. Vou apagar esse aqui e vou colocar de novo. Não. Ah, Juninho, para de graça, rapaz. Bora logo. Hoje não. Olha lá. Não tá fazendo barulho, pô. Só tá. Um negócio só. Quieto, Luke! Quieto! Mas aqui, ó, o som tá ativo. Salve, Yara! Valeu por deixar o like, Yara. Aí, ó.
Aí ela curtiu, mas não tá. Ué, não tá nem falando quando vi a estrela. Não sei o que aconteceu, não. Não. Quero mudar. Não tá fazendo barulho, pô. Ué. Streamlabs. Agora foi, né? E agora, não é isso. Agora eu não lembro qual que era. Deixa eu ver aqui. Default. Deixa eu ver. Ah, pro Juninho vem logo. Bora, Juninho. Olha lá, não tem mais. Será esse som? Salve, Luana Capelara, valeu. Capelara, Capelari, valeu por deixar o like. Ó, Luana, rapaz. Deixa eu ver. Começou sem som? Aí, ó. Não, é agora sim. Nossa, velho, tá alto esse aqui, hein? Suporte. Nossa senhora. Cadê o. Oi. Mudei o som do bagulho, coloquei um som de Natal, velho. Nossa senhora, esse aqui é alto, hein? Streamlabs. Streamlabs. É o quê? Vou mandar um trem aí. Salve! Salve, Lei! Valeu por deixar o like. Streamlabs. Oh. Salve, Lei! Valeu por deixar o like. Isso aqui é legal. Streamlabs. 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 Onde que baixa o volume aqui desse treino? Tem como não, será? Num ninho de mafagafos há 7 mafagafinhos. Quando a mafagafa gafa, gafam 7 mafagafinhos. Trazei 3 pratos de trigo para 3 tigres tristes comerem. Aranha, arranha, arranha. Gente, se roupa. Ó, por baixo o volume do teu celular aí, caralho. Tá saindo tudo aqui na live. Streamlabs. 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 Imagina, a pessoa deixa um like e faz um barulho desse. Assim, ó. Oi, você é louco. I can't believe this. Huge. Easy. Thank you. Thanks for the dono. Thanks for the follow. Imagine that. Thanks for the hope. Thanks for the tip. This is a there. Salve, Marcos Fernando, Marco Bala. Valeu por deixar o like aí, Marco Bala. O Marco Bala. Pode começar. Começa aí, se achar, você me chama. Streamlabs. E agora, velho? Eu tirei o bagulho, velho, mas eu pesquisei aqui e não apareceu. Streamlabs.
default. Por que que não aparece? Ah, vou deixar esse aqui, mano. Deixa eu testar aqui, é de like, né? Ah, velho, o que eu fiz? Aí. Ah, não, é de seguidor. Achou, achou. Legal. Bora, bora, bora. O Juninho veio? O Juninho veio? Não. Ah, traíra, velho. Cadê o C, Juninho? Tô ficando falando aí, ó. Nem chama aí, nem vem. Carapanã. Ixi, já veio um cara mutado, mano. Olha as ideias. Lógico que é tóxico, né? O cara já tá bem mutado. Perfil do cara, velho. Nossa, eu vou... E agora? Já deixa mutado ou não? E agora, hein? Fazendo, treinando a bunda? Quê? O que o Lucas tá fazendo, será? Sei lá, hein? Tá treinando a bunda. Treinando o popô, né? Certeza. Salve, salve Douglas, Douglas Brito, valeu por deixar o like, hein, mano, tamo junto, só de boa, Douglas. Ô, oh, valeu, mano. Mano, se esse cara começar a trollar aí, eu já muto ele de novo, já, nós quica ele. Quase caiu, hein. Olha, olha, ó. Caralho, Flash 300 de big, filho da puta. Tô bem. Não. Tô meio. Pode te crer. O cara tá com 400 de ping, velho. 421. Smocaram meio, mano. Tem meio, mano. Vai passar L, cuidado aí. Passou um L. DHS em 1. 2L. 2L. Caralho, mano. Ah, que isso, mercado, hein. Cara caiu já, velho. Ih, já mais, já. Vai morrer já, quer ver? Tomou uma só, quer ver? Certeza, quer ver, ó? 3, 2, 1. Agora. Porra, velho. Tomou uma do cara do tapete e uma do cara do que tava ali na janela. Já começamos bem aí com o cara já caindo da partida já, o Flash. Um tóxico no time. Vamos ver quem que é seu. Juan Franklin. Ele botou foi mal no grupo. Ah, estão tudo junto. É. Tá bom. Pera, pera, pera. Quem acha o Juninho cuzão? Eu. Eu. Ah, não, Juninho, tá lascado, hein? De um lado, tem gente que não viaja por causa dos preços das passagens. Do outro, tem gente que tem milhas, mas não usa. E aqui tem gente que... Salve, Patrick e Alexandro. Só de boa, mano? Flash pra trocar a internet?
Deixa eu buscar café. Vou colocar um chamamé pra gente ouvir aí. Vou buscar a filha. Aí, filha. Até o cara voltar. O cara saiu. Ele tava com 300 de ping, tava no 4G, pô. Ele é maluco. O cara tá... Na área dele já tá rolando 5G já, viado. Acho que o telefone dele que não aceita. Os caras tá trolando. Na barra tá funcionando, velho. Mano, é só ele fechar o pornô gay lá que fica de boa o ping. É, com a tua tia. Vai falar com ele, pô. Ele não gosta. Aí é foda, pô. Ele é tipo como se fosse cal, tá ligado? Pra ele falar que é posição. Ah, entendi. Que. Como é que fala? É. Ah, foda-se, é a felicidade dele, tá ligado? Esqueci, mano, tô bêbado já, velho. Segunda-feira eu tô bebendo. Tá certo, pô. Ele falou que a foto principal da casa dele é o Kid Bengala. Ô, louco. Não é no banco, não, né? No banco. É o Jefão, pô. Ô, louco. B. Bagulho B. É B. Nossa. Boa. Nossa. Boa. De novo. Pode vir que round, ó. Peguei um. L. Não, não é não. 3x1. Ele sou eu, É sombra. Boa. Que gostoso, hein. Caralho, os caras foram uspados, mano. Quer pedir pausa aí pro cara? Não adianta não. Pede. Cara, os caras foram uspados, mano. O Franklin, o cara jogou muito, vai ser louco. Daí vai jogando Lost Attack, mano. Oxi. Ah, deixa eu ver de novo. Quem é meu parceiro de B, o azul? É. Caralho, deitamos, filho. Cê é louco. Os paros, cara, mano. Os paros, todos os caras, hein. Os caras tudo armado, mano. Eu tirava nele, eu dava HS e matava. E os caras viravam pra tirar de mim, ele dava HS e matava. É dupla dinâmica. Claro. Claro, mano. Oi. É... Eu ia ver, pô, não é aqui não que eu vim aqui. Caralho, amigo meu, foi pro churrasco, mano. Chegou lá, macarrão com linguiça, viado. Aí ele não era churrasco, ele gravou meu cara. Você não me chamou pro churrasco? Ele, então, é o churrasco. Churrasco moderno agora, velho. Poxa, macarrão com linguiça da hora. Oh, shit! Nossa. Porra. Da hora, filho. Se for a linguiça do churrasco, é melhor ainda. Sure. Caiu pra lá. Nem deu, velho. Cuidado do CT, mano. Eu vou depurar você, mata. CT. Boa. Aí, ó. Ó os caras, esse cara joga bem. Essa dupla nunca perdeu, irmão. Mas também nunca ganhou. Também não. Mano, esquece o flash, mano. Já era. Já era, coitado do cara. Que moleque troga. Por que ele não entra pra testar a porra da internet primeiro? Minha mina só me manda mensagem. Mano do céu. Eu falo pra você, caralho. Só manda áudio agora. Só manda áudio agora, velho. Eu tô escreve. Puxa, cadê minha pistola, velho? Ah, ficou na base. Minha pistola ficou na base, velho. É ruim, pô.
Vai, Hopper. Tem bem? Tem bem? Valeu. Não, nada meio, mano. Rato. Mano, eu tô sozinho na A, mano. Eu tô sozinho na A, mano. Eu também tenho dota. Não morre, Hopper. Nossa! No! Fecha fogo. Caixa fogo e um. Menos 91 caixa fogo, mano. Defusa, defusa. Tem bang. Ah, valeu. Que ele fez, hein? Cu, mano. Que eu fiz ali, mano? Bolho de botão. Valeu, valeu. Que, mano? De configurar adiantar no roteiro. Nossa, toma HS, 20. Caralho, deu um impulso aí, parece. Ele me acertou um tiro varado, véi. O Cali você ficar, véi. O cara tá, ó. Só o C, Hopper. Voltou. Toma, CHS. Cuidado dele, cuidado dele. Boa. Subiu janela, dois. Tem dois janelas. Mentira. Mercado, Hopper, mercado. Rotacionou. Vazou. Flash bang out. Microphone muted. É um curioso, velho. Aí. Microphone activated. Valeu. Aí, você não é um curioso? Aí, é o curioso, hein. Nossa, o cara tomou 2 horas de ban, mano. Se ferrou, coitado, cara. Então já não foi a primeira. Mano, não tem como não, mano. Tanco com flash não, viado. Caralho, é só iniciar um jogo, viado. Ele faz essas... É foda. Tem tapete B, mano. Tem mesmo. O cara tá na smoke ali. Tem moça, tá ligado aí. Vai entrar L. Outra mala tava entrando. Dá o tapete, ó. Vou passar L aí. Copy that. Passou L. Você tá de Alper, Hopper? Puxa um L. Tá janela, tá janela. Você tá de Alper, Hopper? Não. Passou outro L. Boa. Alpe lá, ó, Alpe lá, Alpe. Ah, ele pegou um cara. Ah, tem mais um L, mais um L. E aí? Boa. Tem mais um, Hopper. Peguei. Bem no pé do cara. L, L, muito miado. Muito miado, L. Dois L. Ah, Hopper, acerta. Passou já, mano, passou já. Tá tudo de Alp. Olha lá, você viu? Passou voando. Pistola. GG. Acho
Plantou pro Ed. Valeu. Caramba, velho. Ah, mano, assim não dá não, mano. Vamos ficar logo, vai, pelo amor de Deus. Ah, acho que dá pra ganhar, mano. Dá. Não vai dar não, pai. Com menos um é foda. Já tá difícil jogar assim, mano. Queria jogar vamos, mano. Tô... Jogar mais esse round, se nós perder, nós se rende. Vai, Hopper, você... Aí você fica FK ainda, Hopper, pra ajudar. Tá comprando. Minimizinho, viu? Tem B. Tem A. No pé. Granada no pé. Tem um pro rato aí, pra ver. Esses caras tá jogando o quê? Posta aí, Davila. Tinha pro rato. Liga, liga. Boa. Caverna, eu acho. De uma égua. Eu vi mesmo. Ah, Hopper, olha os cantos. Ele é pai. Até agora, vamos se render agora. Depois dessa banga aí, mano, tem que se render, mano. Eu acho que não vira mesmo não, hein. Oxi! Não, meu Deus, não acabou! Acaba, pelo amor de Deus, acaba! Pelo amor de Deus, acabou! Já sai, rapaz, vamos começar a outra já. Ganhou? Parece que foi. Nem abre esse trem e já vende logo. Vira abrir não. Agora que eu vi, os caras têm a foto igual, pô. Dois deles. É. Rampage Game. Vai não? Traíra? Cadê o Juninho? Você vai não? Vai. Salve! E aí, Ana Luísa? Mano, os cara, o cara tomou ban, velho. O cara do nosso time, daí os caras quiseram voltar pra sair. Pra se render, velho. Com a menos é ruim de jogar com a menos. Juninho não vai não, mano. Já falou. Fica inferninho agora. Os caras estão jogando GC, velho. Olha o nick do cara, erva da boa. Olha a foto. Olha a foto do cara, velho. Seis amigos em comum. O João, o Lucas, Omimex, que é o Lucas de novo. Outra conta do João, outra conta do João e MC Pose do Bolo. Puxa, quem que é essa erva da boa aqui? Ah, é o Ricardo? É o primo, é o irmão do Lucas, pô. Olha as ideias, velho. Desse... Ei, Ricardo. Porra de nick é esse, Ricardo?
Quer jogar com o Pratelite? Eu vou convidar ele pra entrar pro nosso time. Só que o Duque tem que fechar time pra poder jogar. Por causa da patente dele muito baixa. Oxi, tem um tal de Lucas convidando aqui. Vamos ver quem que é. Vamos olhar o perfil do cara aqui primeiro. 1000 horas. Cash? Ah, vou aceitar não. Vou convidar o cara pra jogar com a gente aqui. Sei lá quem que é esse cara. Com a arma pro caixa, velho. Como assim? Ah, fila da puta. Começa, ó. O cara começou lá, Dash 2. Vagabundo. Nem avisou. O que tá aparecendo ali, velho? O que tá aparecendo aí? Agora não tá aparecendo mais também. Deixa eu arrumar o ventilador. Pera aí, já volto.
da graxa. Sim, ué. Tá. Tranquilo. É nóis. Caralho, Hopper, voltei. Você pediu pausa aí, Hopper? Sim. Salve, José Martins. Você tá rindo aí, guria? Foi mal, mano, que tinha caído aqui. De boa, meu lindo, de boa. Tá você, o Hooper e o Rafinha Prata. Beleza. Ah, o primeiro round agora, Hopper? É. Ah, tá. Pediu dois pausa. Ah, é um porque eu caí e o mais um de seis. De volta. Nossa. Meio. Dois. Vai de virar, cara. Todo lá. Dois tapetes. Puxa. Passou já o puxa? Mais um tapete. Tava tapete esse. Voltou o MF aí, mano. Cuidado aí. Banana. Na frente do banana. Voltou o caverna. Errou dois tiros. Tá lá no banco. Uhul. Nice roxão, nice. Boa, boa. Valeu, mano. Vou nem falar nada, mano. Tava cagando. Não é pra falar, viado. Não vai falar na live que tu tá cagando, cara. Faz isso. Vai falar que tu nunca cagou de porta aberta. Eu não. Nada banana. Boa. Tá feito. Mais um. Passou o campanário. C4. Tinha mais um meio. Tá feito. Caiu a minha. Traz um pouco de água pra mim, amor. É. Thank you. Ai, meu pé, velho. Acho que machucou meus dedinhos do pé aqui. O que você falou, tá doido? Oxi. O que eu ia falar, doido? Que susto, velho, que o amarelo me deu, o laranja. Dá um pouco de água aí, amor, pra mim. Beleza. Obrigado, meuzinho. Derramou na mesma PC. Tapete. É aí. 2,5. O cara smocou pra mim, velho. Como assim?
Ah, tapete, menos 57. Olha o nick do cara, cabeça de mijo. Headshot, headshot. Dando bomba. Valeu. Bebam água aí, mano. Salve, Júlio Sonteg. Famoso One Light. Valeu por deixar o like, Júlio. Murk, o que a gente vai jantar, amor? Cadê você? Tá na live ainda? Fogo com arroz? Menos 80. Ainda não entendi. Fogo? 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 Fogo. Fogos? Fogos com arroz? Nossa, deu HS! Nossa, velho! Deu um HS nesse scout aí, mano. Nossa, velho! Deu um HS no cara, mano. Se eu acerto que... Que ovo com linguiça, o quê? Dá pra fazer. É B. Tô indo, tem um aqui. Boa. 2B. Tem um costa aqui, velho. Tô na tripla aí, escudo, piscina. Tripla e piscina. Boa. Boa. Vai. Caixão. Valeu. Boa, valeu. Get back! E morreu. Salve. Tirou todas as armas, tá ótimo, tá ótimo. Salve, Luiza. Valeu por deixar o like aí, Luiza. Escutou o novinho, o novo toque aí do like aí. Jingombel, acabou o papel. Não faz mal, limpa com o jornal. Eu mudei sem querer, velho. Eu não consegui achar o outro antigo que era. Aquele lá era top demais. Aí, ó, esse aí, ó. Valeu, Leandro, por compartilhar a live. Esse toquinho eu acho massa demais. Era um ou dois? Tudo bem. Pode ir, mano. Dois bananas, pá. Ô, louco. Ô, louco. Carro. Aumenta o volume. Vou aumentar depois. Boa, boa. Tá na banana. Deixa eu ver se ele vai abrir aqui. Tá no carro ainda. Roger. Agora pode. Arrumei. Fui lá. Comprei um cabo lá de R$63. Não tu, graxa. Não eu o quê? Não, eu o que, o Júlio Sonteg? Counter-terrorist
Boa, boa. Boa. Beleza, guys. Rapazão, porra, boa. Eco deles, hein, mano. Fixa. Você para, hein, Julão. Chama. Ah, tá. Entendi, entendi, pô. Agora eu entendi, o Júlio. Right. Júlio Sontag. Eu entendi, Luiz, agora. O Hopper cagou 2 HS nos caras de deserto. É, Hopper. Nossa, muito cego, velho. Eu vi mesmo. Boa. Ah, nem vou lá, os caras vão matar o último lá já. Já era. Fica aqui parado aqui, só esperar. Ixi, o Hopper tomou só um ali também. Os caras descontaram ali nele. O que ele fez no round passado. Hopper tá treinando no off. Eu acho que não, Heloísa. Eu acho que não, hein. Porque, ó, ele tá aqui, ó. 5/4. Ah, eu matei 5 também, mas eu morri 3, né. Morri. É o quê? Dropa, compadre. Tá na mão, meu patrão. Minha. Escatou o MF. Campanário. Meio. Toma. Matei os 3. 2 meios. Meio. Boa, boa. Olha essa faca, velho. Essa Bowie é top demais, mano. O que, que eu fui vender a minha? Eu devia ter continuado com essa daí. Caralho, joguei muito agora, mano. Agora vou jogar com essa aí. Eu gosto desse barulhinho, velho. É massa demais. Choc, choc, choc. Heck, we're done. Oh, shit. Nossa, velho. Meu tiro de AW aqui, velho. Olha meu sangue na parede. Ninguém marcando tapete, velho. Salve, Valdinei Zersen. Valeu por deixar o like aí, mano. Tamo junto. Só de boa, Valdinei. É o Bates, porra. Ó, tem campanário. Tem campanário. E tem um meio aí. Tá marcando tapete, Hopper? Não. Então marca aí, tem um cara aí. Nossa, vira B, laranja. Caiu só um campo. Tem um campa. Mas vai ficar 2-2, mano. Um meio e um campanário. Avançado, olha. Campanário. Calma, MF. Calma. Tem MF. Tem mais um alto aqui. Smocou. É piscina. Um cara aqui. Não, no caixão já. Yeah. O outro não sei. O outro tava aqui, Hopper. Eu não sei se já tá os dois lá. Aqui. Tá os dois aí? Pode estar. Tá. Tripla? Escuro e um triplo, Hopper. Vai dar. Ihu! Que ela fez plan. Entrega, Nilga, entrega. Que isso. Toma aí, rapaziada. Deu tempo, mano. Matei os dois e ainda. Defusei o C4.
Nossa, quase que eu vou pôr tomar um HS. Juro que não ia... Nice, juro que não ia dar tempo. Cê é louco. Eu sabia que ia dar tempo. Nossa, o cara tomou de scout. Acho que tem um tapete, ó. Por isso que eu tenho aqui. Follow Age. Vamos ver aqui o Follow Age do Júlio. 58 dias. Cadê o Juninho? Cadê? O Juninho sumiu. Juninho é traíra. Notify. Aí sim, Júlio. Follow Age. 59 dias, Heloísa. Tem um tapete. Digita esse... É, exclamação hall aí pra gente ver o que que é. Tem aqui, entrou aqui. Entrou. Cuidado do tapete, Ropa. Tapete. Você tá rindo aí, guria? Caiu. Tá. Mais Xuxa. Ah, cadê o C? Tinha dois caras ali, mano. Bobo. Tinha mais um. Ah, C4 dentro do bombe. E o Roll 93, que é Roll, véi? Direitinho, pode ir nele, pode ir nele. Boa. Tem uma OP aí atrás, hein? Que é Roll, mano? Roll, para rolar um dado. Você pode rolar um D4, um D6, um D8, um D10, um D20 e um D12. Alô, graxa. Alô, graxa. Oi, oi. Foi mal. Valeu. Valeu. Foi mal, mano. Eu tava falando com o pessoal aqui da live aqui. Toma. Toma. Sai, Hopper, sai, Hopper. Sai, Hopper, deixa eu passar atrás de você. Salve, Dinei. Valeu por deixar o like aí, Dinei. Dinei Américo. Tá de boa, Dinei. Tapete mesmo. Ah, tapete muito miado. 96 dele. 96, Hopper, 96. Credo. Mais um, mais um. Menos 96 campanário, mano. Entrou Xuxa, mano. Entrou Xuxa. Pegou, pegou. Tinha um atrasado aqui também. Boa, Ropa. Opa, tá limpado, tá limpado. Valeu, valeu. Nipou, nipou, ele nipou. Beleza, beleza. Live ao vivo? É, pô, live ao vivo. É ao vivo, não é gravada não. É ao vivo em tempo real. É. Nice. Bobo. Plantou pro CT, velho. Boa, jogou muito. Será que é assim que funciona esse código aí? Tirou 16 na rolagem de um dado. De 20 dados. Puxa, como assim, velho? Não tô entendendo que você rola aí, não.
Boa. Tapete. Tapete campanário ou tapete aqui? Tapete e tem MF. Beleza. Tem um MF também, tapete. Roger. Boa. Quer ver? Eu vou tirar a cara ali, eu vou olhar pro lado, o cara vai botar a cara ali, quer ver? Ô Hopper, você vai ficar solo aí, hein? Ah, tá 4x2. Um jogador e dois mesmo, hein? Boa. Duvido, Hopper, você acertar no scope aí, se o cara tiver aí. Bota a piscina, tá? Tá precisando de um smoke mesmo. Banana. Tô vindo de aí. Banana out. Come here. Pera. Yuhu, coitado do cara. Aí, verde, aí, dropei. Valeu, meu primo. Valeu. Hum, 15/6, que isso, hein, guri? Jogou muito. Ó, oh, Hopper, 10/7. Você ainda acha, Luiz, que o Hopper tá jogando off... no off? Eu não acho não, hein. Nossa, tem meio. Segui o parceiro, velho. Coitado do cara. Caverna Scout, mano. Você pega ele. Boa. Oh, cara. Ui. Tá meio... Tá caverna. Tá aqui, mano. Comigo já. Que isso, rapaz? Já caiu o tapete lá. Caralho, velho. Que gás que o cara me deu, mano. Acho mais não. E o rolê de 59. Que isso, mano. Eu não entendo. Vou pesquisar aqui. Comando, exclamação roll, serve pra quê? Serve pra quê? Aqui, ó. Mostra o jogo do streamer tá jogando, exclamação playing. Roll, gira os dados e mostra o resultado dos dados. Ah, ué. Valeu, mano. Boa. Pode rolar, você pode rolar das de 4, 6, 8, 10 lados, exclamação roll D6, lançará um dado de 6 dados. Falou, mas não entendi nada, mano. E aí? Caiu um tapete aqui, mano. Cuidado. Xuxa. Foi mal, mano. Eu escutei ele pulando e eu esqueci o nome de falar o nome Xuxa. Vamos voltar. Microphone activated. É, né? Assim, ó. Escreve lá, Roll 6.
depois a prima você vai ver. E ver quem tirou o maior. Ah. Eita porra! Ah, em cima da molot da smoke, velho. Putz, aí ferrou, mano. Throwing smoke. Ah, tapete já. Já entraram dentro do ar já. Vamos tentar, Eloida. Vamos ver quem que faz. Quem, se é isso aí mesmo que o Hopper falou. Vamos colocar. Hall C. D6. Vai, Eloida. Manda Hall D6 aí. Vamos ver. Tirei 2 na rolagem de um dado de 6 dados. Lados. E o rolé de 2. Negócio de rolé de aí, sim. Chão, Igor, pega um Igor aí, Hopper. Não. Pega Igor no chão aí, Hopper. Aí, Igor no chão. É o último round. Como a gente comprou o último round, galera? Último round? Nossa, mano, é o último round. Throwing fire. Deploying flashbang. Mosquei, pô. Laying down smoke. Tirou 6 na rolagem. Aí sim, Heloísa, ganhou de mim. Será que é isso mesmo? Otário, vai atirar na smoke aí, otário. Entrega sua posição pra mim, hein. 84 dele, mano. Eu achei que tinha matado os coroas. Carai. Valeu. Carai, é meu frag, mano. Matei 20 e morri 9, mano. Como assim, cara? Toma, graxa. Vai, vai, toma. Valeu essa bezinha, hein? Sem pensamento. Bora. Tripla CT? Banana. 2 banana. Ué, como que eu não dei HS no cara, velho? Valeu, mano. Mano, eu jurava que eu tinha dado um HS no cara, velho. Que esse Júlio tá... Ah... Faz a mesma, só é difícil de novo. Bora, puxa o check lá. Eu levei meu PC lá pra SOS, né, pra... Dois, não, só tem outro modo. Pra gente fazer uns testes lá, ver o que que tá acontecendo, né? Se... o que tinha queimado e tal.
Aí o Júlio foi e colocou foto da Hello Kitty no meu PC. Eu tirei uma foto e mandei pra ele aqui, ó. Na área de trabalho do meu celular, colocou foto ainda da Hello Kitty, mano. Ó, o jeito desse cara, velho. Olha, olha. Microphone muted. Microphone activated. Vai ter costa. Aí travou. Aí travou, que sabem. O cara me travou ali, velho. Pegou não, hein. Ah, ele botou uma foto da Hello Kitty ali na minha área de trabalho. Ficou em tudo aqui. Vou fazer uma bang meio e vou dar uma avançada. Passou Xuxa. Botou a cara, vai tomar. Opa, tem um nipe avançado aqui. Então, Xuxa, um nipe. Ui. Tem um nip e um chute. Dois avançados, chute. Tem dois, tem dois, tá bom, tá bom. Vamos pra ver, vamos pra ver. Tá um vendendo bomba, certeza. Tá bom, bora. Vou passar por cima. O cara achou mesmo que ia me matar atirando daquele jeito. Rapaziada, tem que plantar. Planta. Roxo, planta. Planta, planta. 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 CT. Boa. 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 Pera, eu não entendi. Pra ele, eu tô passando. Trair é o quê? Entrou pra assistir a live. Bang e meio. Quem colocou? Como assim, Hopper? Eu não tô entendendo. Sim, entrou. É, menos 80 na parte da banana. O Julinho entrou. Ah, tá. Ele vai voltar. Ah, mentira. Tem um MF, mano. Um MF avançado, hein. Beleza. Hopper, você vai tomar a costa. Você é 4? Você deixou pra trás, Hopper. Aô, Bacauê! Só de boa, Cauê! Cauê aqui. Deixa o like aí pra gente ouvir o novo toquinhozinho aí, ô Cauê. Cauê que... CT, Hopper. Ah. Achei que era o Hopper vivo. Da porra. Com menos 80, 250 lá, mano.
Deixa o like aí, Cauê. Deixa o like aí, Cauê. Calma, calma. Vou dominar a banana. Bate rápido pra... pra... pelo tapete. Ok. Comprei uma banana pra cair tapete. Bola pro tapete. Segura, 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 segura. Faz um barulho aí, Vitorino, faz um barulho aí. Vou entrar, vou entrar. Não precisa não, pode não, pode no contato, pode no contato, pode no contato. Vai. Pode deixar, pode deixar. Kogu. Tava Kogu. Peguei. Escutou o toquinho de Gobel aí, Cauê? Biblioteca, mano. Toquinho de Gobel aí. Mudei sem querer, pô. Daí ficou. Muito miado, mano. Menos meia seta. Tira a cara, ganha no tempo. Tá aí, Hopper. Tá aí, Hopper. Tá aí. Vai, Hopper. Mata o cara, Hopper. Vai, Hopper. Vai. Corre, corre, corre. Faca na mão, Hopper. Faca na mão, Hopper. Eu não escuto. Ué, Eloís, ué, ué, como assim? Como assim você não escuta, Eloís, hein? É o quê, Rob? Banguei meio, Rob. Sai da frente, Rob. Sai da frente. Ah, Hopper, aí trollou, hein, Hopper? Me empurrou, cara. Toda vez o Hopper me empurra, Heloísa. Toda vez. Acho que ele voltou. Nip tá menos 87, tá? Ah, Nip, mano. Nip, Nip, tá avançado. Foi o cara do Nip que... Ah, não, foi outro. Tem no 4, não tem o dela. Ah. Bora levar ruxar, velho. Ele já viu nós dois, já. Oxi. Bomb, Hopper, bomb, tá avançado aí. Pô. Nossa, eu vi o HS, hein, mano. Eu achei que era menos 80, velho. Por isso que eu abri, mano. Eu vi que eu tinha pouca bala. Nossa, vídeo. Guilherme Santos está assistindo, ó. Tava Guilherme, só de boa aí, mano. Vem, espera um pouquinho antes granada, aí depois vem atrás. Beleza. Entendi nada que o cara falou, mas vamos lá. Eu puxei uma Mac aqui. Amor, eu vou pedir um lanche pra mim, você quer? Nossa, tomei tiro no meio, mano. Tomei um tiro de scout, velho. Eu também. Salve, Miguel! Ó, o Miguel deixou o like aí, já fez o toquinho do Dingobel aí, mano. Valeu, Miguel. Sou de boa, Miguel, Miguelzinho. Beleza. Miguelzinho FPS.
Putz, que time, hein, mano. Aí eu fui burro, né? Peguei granada, pô. 92x1 e eu peguei uma granada na mão. Tem que correr, não. Ó, ó o toquinho de Gobel aí, ó. Valeu, Guilherme, por deixar o like aí, mano. Tamo junto. Não compra tudo não, não compra tudo não. Vou dar um que é outro no scout aqui no meio aqui, mano. Confia? Yes. Acertei. Ele vai voltar. Ah, ele não voltou porque ele tomou muito dano, velho. Tomou um tiro de deserto no peito. Ele tomou no peito, mano. Nossa, muito cego, velho. Tem um nip avançado. Eu vou smocar o nip. Xuxa, nip. Nip avançado, xuxa. Eu vou smocar o nip, calma aí. I'm throwing smoke. Vamos rasgar o cara de xuxa, velho. Ah, o Hopper, para de travar, Hopper. Valeu, valeu. Foi o outro cara do time. Mas é que é legal falar que é você. Joguei tanto PUBG hoje que até desinstalei ele. Mentira, Miguel, duvido. Que isso, cara. Joguei tanto PUBG que até desinstalei, mano. Nossa, ideia. Agora sabia, cara. Pega uma killzinha na A, velho. Vai fazer a jogada. Pelo menos não dá dano pra nós. Tinha que pegar essa killzinha na A. Vou tirar o cara do. Ah, o cara de Alp, mano. Na Xuxa. O cara cagou em mim, mano. O cara me varando aqui na areia. Ah, Miguel, mas é massa, pô, jogar o jogo. Que foi gringo. Aí daqui é o tarada. Nice. Calma, jogo. Tem um chute. Tá bom. Verdade, mano, os caras jogam uns 20 bang, 30 granada. Tá aí, mano, isso aí. O cara entrou sem olhar CT. Tem dois aqui. 3A. Agora pode. Nossa, mas tá todo mundo. Tá, não, não, escolha. Para não. É isso, é isso. Quando chegar o lanche aí, você avisa. Ali também. Oh, tempo. Curia. Corre, verde. Entrou bomba. Entrou bomba. Beleza. Tá na tripla, nem joga, Rafael. Se eu jogar, eu te mato. Rafael, o nome do cara, velho. Boa. Valeu. Microphone muted. Microphone activated. Let's go. É isso, rapaziada. Não, calma ali. Depois tem que saber. Beleza. Correu já. Vai desfatar. Work for me. Então cimento. Take to it.
Vi a cabecinha do cara, mas ele agachou. Eu acho que ele viu eu também. Pega ele, rápido. No... Que isso? Ah, esse é o cabeça. Aí ferrou, pô. O cara cagou em nós, velho. Cagou. O cara é bom, pô. O cara deu dois no scope seguido lá. É doido, o cara é bom. O cara cagou. Fez aqui, fez aqui. Puta que pariu. Demais. Eu acho que já pode smocar Nip e Xuxa. Ó, um louco. Vou ruxar essa B aqui, quer ver? Ah, mano, se tivesse vindo um comigo, mano. Duas mole campo. Mano. Ah, nada bom. Mano, dá pra rushar o B rápido, mano. O Mac 10. É só um AWP, velho. Bora rushar essa Bzinha rápido. É só um AWP. É só um AWP e o outro tá de M4. Pegou o M4 nosso. Bora. CT. Pega aí. Tô com... Tem vida. Dois CT. Tá bom, rapaziada. Fazer esse round. Só fica para o dinheiro. Boa. Banana. Boa. Banana no screen. Banana. Banquei. Boa. Boa. Cara, eu pedi... A mulher falou que não tinha coca-lata, daí eu perguntei qual que tinha, daí ela falou, temo 2 litros, 1 litro e 600, temo, não sei se é mulher ou menina, não sei, ela sei que falou temo, engraçado, nossa, quase tomei na orelha aí, velho. Nossa, eu errei mesmo. Smokei com CT agora. Ok. Vou entrar aqui também. Alguém tem uma coisinha só? Eu sei lá onde que eu smokei. Só sei que eu smokei. Espera um pouco. Na smoke. Pezinho. Já caiu. Calma, respira. Cuidado, BTT. Leva o caixão, CT, mano. Ah, velho, os caras não marcam, mano. Falta um round só pra gente ganhar, velho. Valeu.
pra ganhar ainda, pô. Essa aqui é a nossa, já. Nós já fez 15 já. Bora, bora, bora. Oi. Compra até 3 mil, vai. Só até 3 mil, vai. Compra só até 3 mil, vai. Pra meter a armada na UFA, vai ficar da merda. Joga na cama, vou capturar aqui, ó. Pegou o AWP? Peixe em cima e tem um NIP. Faz barulho aí embaixo, não sei. Tem NIP. Cadê aí, já? Ele recuou. Ah, fica vindo. Tem uma arma aí, Hopper? Muito bom. Dois homens e um banana, avançar. Vai pra dentro. Vai. Só C4. Boa. Tá na areia. Areia, sei lá. O cara tá no NIP. Boa! GG, valeu, mano. Uau! Congrats to us! Vou copiar pra me mandar no final das partidas, vai que alguém me segue. Olha, dá pra dar joinha aqui no, nos caras do time? Ah, pô, o Hopper já tem. Ah, tem que marcar isso aqui. Vamos ver as patentes dos caras. Águia, tudo águia. Eu matei 27/20. Vamos ver o Hopper 21/21. Tá bom. Tá bom, né, Hopper? Não perdeu e nem ganhou, mas também não perdeu. Não saiu negativo e nem positivo, mas também não saiu negativo. Melhor que isso. Ixi, Luiz, esse aí é culpa dos picos. Caralho, tem que passar. Esse aqui é Abismo Jet, mano. Pra afta, velho. Melhor coisa que tem. Tá dando demais. Eu tô com a afta aqui, ó. Tá dando muito. Eu passo isso aqui pra aliviar a dor. Fui falar cartão, falei caráter, mano. Ó, imagina. Coitada menina, mano. A guria deve ter uns 14 anos. Postou na chatudo pedindo a doação de roupa de menina, velho. Que ela tá grávida da menininha, velho. Coitada. Berço também. Se tivesse um berço, eu doava. Ah não, Hopper. Cash, Hopper. Ah não, Hopper. Tem que excluir esse mapa aí, Hopper. Do competitivo, Hopper. Ah, não gosto, velho. Eu não gosto de jogar cash, velho. Eu jogo mal pra caralho. Essa camisa aqui, rapaziada. Pega aí. CSGO, mano. Vai. Antes, quando a Nathalie trabalhava, tava trabalhando... Aí eu recebo uma cesta da SOS. Aí eu sempre doava minha cesta, porque aqui em casa sobrava. Tipo, eu pegava a cesta do primeiro mês, sobrava
até no segundo mês. Daí a gente, eu doava a outra inteirinha. Aí sim, Eloy, só esperando o frio pausar. Vou ficar varando de deserto, mano. Vou varar com isso aqui logo. Vem, ó, vamos lá no meio. Dá o pé aqui, ó, na lona. Vou tirar de Negev daqui da lona e você vai lá embaixo lá. Ah, os caras tá off lá, ó, os caras. Ah, o cara tá matando todo mundo na deserto lá. Ih, ó, o cara aí. Boa. Do HS de Negev. Ui, ui, ui. Ah, eu não curto muito frio não, velho. Eu prefiro calor, mano. Não gosto de frio não. Hello, hello, my friend. Vamos. Vamos, manito. Lamentável CS. Aí sim. Vou deixar. O cara foi indo de ré e me deu um HS, mano. Que isso? Que isso? Mano, a movimentação do cara, mano. Esse cara vai dar trabalho pra gente, hein? Já vou logo avisando. Cê é louco, mano. Caralho, o cara... Mano, o que o cara fez, meu? O cara fez assim, mano. E já caiu, mano. Cê é louco. Não fez nem barulho do cara correndo dentro do duto, velho. Caralho. É doido, hein? Certeza, Luísa. Uma movimentação dessa daí não é qualquer um que faz, não. Vamos ver o PC do cara. O cara... É, também. Se tiver de hack, o cara vai bunando assim rapidão. Aí ele consegue. Mas eu acho que não, velho. Ó, o cara tem uma RTX 3060 Ti. De 8 GB. Twin Edge. Um Ryzen 7 5800X. Só esse processador aqui, mano, no Brasil tá uns 2 contos, velho. Uns 2.200, 2.300. Essa placa de vídeo é 4.000. 4 para 5.000. É o que? Essa aqui é a fonte. Memória de 3.000. Aí é bom, né? O cara tem um setup massa, velho. Ixi, caralho, comprei uma P90 sem querer, mano. E agora? PC desse cara aí, cê é louco, é monstro demais. Costa, costa! O chat, né, pra tudo quanto é lá de P90. Eu tenho esse mouse aqui, ó, o mesmo mouse que o meu, G403, mousepad Husky Black, Kumara, o mouse, o teclado da Red Dragon da Kumara é bom, é o Júlio comprou um desse. Monitor LG 144Hz é bom. Esse fone G4 nunca vi, não. Dessa mouse. Nunca vi esse fone aí, não. Não dá pra saber se é bom mesmo. Ó o nick do cara, já lhe enrabei, mano. As ideias, velho. Tá no meu time ainda, o Jalin Rabei.
Vamos ver quem que mais comentou na live. 776 comentários da Heloísa em 14 lives. Deixa eu falar. Fala, velho. É a pessoa mais ativa na live aí e a única que não consegue ganhar o selo, mano. Dá até dó, velho. Aí é foda, pô. Facebook tá tirando a Heloísa. Trincheira, trincheira. Eu também acho, hein, Luiz? Você fez alguma coisa pro Mark Zuckerberg. A pessoa que mais comentou em segundo lugar é a Nathalie, com 100 comentários em 10 lives. Ó, a Nathalie faltou 4 lives, hein? Aí depois vem o Juninho com 95 comentários em 10 lives. Aí depois vem eu em 92 comentários. Ok, coitado desse cara, eu tô cego, mano. Coitado desse cara, mano. Só sei que deu dó dele agora, hein. Vou pegar essa CZ aqui. Vem, vem, vem. Tem um CT agora. Vai. Ah, falhou. Vem de novo. Vai. Quase. É, Luiza, o Mark não gosta de você não, hein? Subiu! Ah. Esse cara subiu! Vai lá, Zumar, pra ele também. Pra não fazer desfeito. Boa. Só fazer assim no cara lá. Tava em cima da caixa, Hopper. Ah, porra, esse cara, mano. Tô falando, velho, esse cara vai dar trabalho. Eu falei, mano, esse cara vai dar trabalho, hein. Cetro de ametista, velho, que é isso? Já puxei minha SG aqui, velho. Da HS sem dó agora. Mano, é. Não, onde? Não. O cara correu, voltou. VT um céu. Ah, embaixo, mano. É que cara lixo, velho. Mano, que bala que eu dei no cara, velho. O cara foi pegar molotov na mão, velho. Charomba.
Dá pra ele ganhar, velho, se ele jogar bem. Vou morrer pro alto. Vai nada, viu? O cara é bom. Aí, achou o alp. Boa, jogou muito, mano. Falei que dá pra ele ganhar. Coitado, cara, velho. Só se... Ô, oh, valeu, mano. Ah, pega aí. Oxi. Valeu, mano. Falta 5 kills. Vamos fechar 1000. No quê? Na AK. Tá xadrez, mano. Voltou. 52 dele. Vai ter um AWP cravado. Boa. Pede pausa pra mim depois, ó. Voltei. Voltei, ó. Voltei. Salve, Júlia. Beleza? Fui buscar o lanche. Chegou o lanche aqui, rapaz. Olha aí. Samucão. Samuca lanche. E a coquinha não pode faltar. Coca, patrocina eu aí, Coca. Ah, imagina. Patrocina o God. Não, por quê? Eu ia sem arma já. Tá que é bom, cara. Só de pistola, só de Glockzinho ainda. Olha esse. Boa, boa. Olha esse cara, velho. Não dá, mano, pra trocar com esse cara, velho. Muito bom ele. Tá bom, beleza. Valeu, Julia. Cara, errou um tiro desse. Valeu. Nossa, o cara errou um tiro daquele, velho. De AW. Que a Heloísa tem. Tem mais uma ainda no chão. Vamos ver aqui se encarar. They can only try their best. Good plan. Nossa, muito cego.
Wax for me. Céu? Céu. CT. Boa. CT ainda. Boa. Céu. Tem um duto, mano. Tá duto, pô. Caiu, caiu. Mira duto. Plantar fechado. Tô com 5 de vida. Tô lá. Céu, céu. Boa. Coitada. Então tá bom, fala pra ela que eu falei melhoras aí pra ela aí. Valeu. Já vem filar meu lanche, né? Tá, Alp cravado aí. Dois Alp. Xadrez, xadrez. Taca a pistola que ele vai tirar a cara. Boa. Ah, tem mais um. Boa. Que isso, velho. Já linrabei, tá matando todo mundo aí, rapaziada. Olha. Valeu, mano. Valeu, jogou muito. Que isso, você joga? Mas por que você mandou exclamação Pix? Mandou não? Oxe, mandou o LOL. Mano, não força a mesa não, vai quebrar. Oxi, tira o coisa dele. Oxi. Fazer várias bangs. Oxi. Salve, oi, Cauê. Ah, mano, não tinha nem ângulo, velho. O cara me acertou. Tá. Aí sim. Pode parar não, pô. Pode parar de jogar não. Ah, vai tomar nos olhos esse cara, velho. Nossa, um jogo.
Mano, os caras só estão jogando de AWP. Então, mano, P90B, foda-se. É sim, Júlio. Um dia. Let's give them a good show. Vou mandar uma reta aqui. Deixa eu fazer isso. Boa! Vai, vai, vai! Ah, errei esse tiro, velho. Que jeito. Putz. Céu. Tinha uma galinha. Tem CT. 15 de vida CT. CT, trincheira. Boa, ganhou, valeu. Só sei que eu acertei um primeiro no scope ali, fi. Pra que mira? Devia ter dado outro no scope lá, eu fui querer mirar lá, o cara me matou, hein. Xadrez, xadrez, tem um aí, passou aí embaixo do duto. Fazer HE. Bobo. Ele faz errado toda vez. Às vezes acerta, mano. O importante é tentar, velho. É, olha. Nunca desista, velho. Nossa, nada a ver eu jogando de verde, velho. Qual cara? O cara não botou a cara não, Hopper. Vamos virar a Hopper. Banguei, banguei, volta, mano. Não, peraí. Falei, velho. Volta, Hopper. Volta, vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vem no shield, viado. Os caras vêm no shield, tudo aqui. Vou smocar a passagem, mano. Aí nós entra. Mais um céu. Dando bomba, mano. 87 do cara, velho. Não acredito que o cara não morreu, bicho. Hã? Tô lá. Ainda não. Tô bem. Uhum. Tô bem. Eu vou lá. Pode ir B com ele, uhum. Azuski. Ok. Não, vamos ver. Essa que mamação, hein, velho. O que os caras falaram, Rob? Tem lá. É meio, Rob. É meio, marca xadrez, hein. Boa. Boa. Um garoto. Ai, mais um.
Boa, mais um. Eu vou jogar de Glock. Ó, o Lucas Araújo chegou chegando, já dando, deixando aquele like. Perdeu, rapaz, perdeu o quê, rapaz? Eu tenho um cara de quem perde, mano. Eu já ganhei duas já. Hã? Boa noite, tá com Deus, te ama, bem. Tem um cara de quem perde, rapaz. Eu e o Hopper tô jogando junto aqui, irmão. Microphone muted. Microphone activated. O Lucas Caramujo. Ô Lucas Caramujo, vamos no parque amanhã? Banguei dentro do bom, mano. Boa, boa, boa. Vamos, pô, vamos. Amanhã nós vai no parque, amanhã, vamos. Fica pronto aí, Lucas. Entra até essa aí que nós vai jogar mais uma. Eu e o Hopper vai jogar mais uma. Nós não jogou... Qual mapa que nós não jogou ainda, Hopper? Nós jogou todos já. Não, falta um. Faltou o quê? Mirage. Faltou a Mirage. Mirage, né? Uhum. Amanhã não dá. Vou pra... Ah, Lucas. Aí morreu, hein? Amanhã que nós tá, hein? Entra até essa aí, então. Olha lá, eu deixei o like agora, hein. A Nathalie entrou na live aí pra ver o que, tá aí, ó. Na conta. Olha o toquinho do de Gobel aí. Amarrou o papel. Amarrou, comeu o pastel. Vou fazer um bang pra você, roxo. Ih, banguei já. Boa. B, 45, 40 dele tirei. 45, vai pistola. Pistola o tamanho do porrete que eu tô na mão, velho. Valeu, mano. Tinha botado tudo em você, cara. É duro. Muito duro. Depois o pagamento vai estar cheio demais. Nossa, verdade, hein? Vai estar lotado, velho. Esse cara do parque lá tá lucrando muito, velho. Você é louco. Boa. Quer ver que eu vou tomar só uma aqui? Do cara botar a cara ali vai me dar só uma. Quer ver? Tem? Eu ia ajudar os caras meio, velho. Mano, esse cara é... Você é louco. Toma, só uma pedrada. Ah, 2B já. O cara tava com a C4, velho. Valeu, mano. Dá uma ego aí, tem crash. Let's go. Aqui no chão, mano. Queria. Eu tô lucrando o quê, Lucas? Doutor. Nossa!
Xadrez, xadrez, xadrez. Valeu. Deixa esses caras virar não, mano. Não, deixa assim, velho. Não quero ganhar. Que isso? Não vai ver. Mavon. Que churras é esse? Fazer barulho. Boa. Tem CT, tem CT. Vai, viado, parte comigo. Mira céu pra mim. Boa. Um tiro só o cara deu no cara. Cuidado do céu, Hopper. Tá aqui, olha esse cara. Entrou. Os dois mesmo. Oh, caralho, eu até te mamava, mano, se eu fosse gay. Que isso. Mas não precisa ser gay não, mano. Eu não gostei de você, eu não gostei de você. Que isso. Eita, foi mal, mano. Eu não vi que você tá na smoke. Quantos anos você tem, Verde? Quantos anos? Oi? Tenho... Quem tá meio? Eu tenho 26, mano. E o cara pegou, Hopper. Eu tenho 26, mano. Dá pra ouvir os vizinhos gritando aqui. Queimei. Ih, subiu o Rui aí já. É, boa, Hopper. Sai do lado, Hopper. Quero entrar, Hopper. Ah, 85, mano. 85, velho. Relaxa, mano. Tá suave, velho. Tá suave. Vou dar um kill, tá lá na B, Hopper. Quer ver? Quer ver que eu vou dar um kill outro aqui, ó? Ah, ele passou. Passou rápido, cara. Tá vindo, Hop. 2B. Ah, que mentira, mano. Ah, Hopper, cadê o C? Hopper, ajuda aí. Ah, Hopper. Não, nem acertei, nem vi o cara, ele me deu um HS varado na caixa. Meu Deus, ó, me ajuda o cara. Eu não. Ah.
Valeu. Ah, menos de 50 e pouco ouro. Já lhe enrabei, velho. Olha o nick do cara, mano. Jogo. Tem xadrez. Ô, tóxico. Eu jogo, Julia. Eu jogo PUBG. Recuou, ele recuou. Aham, me viu. Faz a bang, faz... cadê a bang? Ah, ele recuou. Dois tóxicos. Tóxico. Morre não. Vou tentar, velho. Se o cara me matar aqui, hein? Olha isso, velho. Esse cara não dá, velho. Bobo. Parceiro no céu. Deploying flashbang. Jogo só o PUBG. PUBG é massa. T4 é dele. Boa. Só que o PUB, ele é muito pesado pra streamar. Tem que ter um PC muito bom, velho. Muito bom mesmo pra, tipo, pra streamar e jogar no mesmo PC. Sem tipo, pra rodar liso mesmo. Beleza, mano, valeu. Tamo junto. Valeu. Mas é só acostumar, só. Depois que acostuma. Ah, Hopper. Aí, Hopper. Rush B. Ah, tinha que passar a call rápido aí pros caras, Hopper, hein. Muito pesado. Eu vou. Eu tô querendo baixar o emulador do Free Fire aqui pra jogar um Free Fire com o gurizadinho aí que quer jogar comigo aí, meus fãs. Faz dia já que apareceu baixado. Já. Valeu. Tem os meus fãs aí querendo jogar Free Fire comigo. Eu jogava Free Fire muitos anos atrás, logo quando lançou eu joguei. Não. Bora. Warface. Acho que já, hein. Warface, eu acho que já. Pega pé. Acho que subiu o Duta aí, mano. Ô, Lona. Matou o Hopper? Boa. Os dois bomba. Sure. Menos 70. Ah, B1. Roger. Um só? Ó, mata ele. GG. GG, o cara tá de. O cara tá de 12. Ah, não, é o C que tava, né? Ah, mano, eu acho que eu vou tremer na base agora, pô, que eu tô com a vida muito pouca. Não, mano, que isso, aí que eu vou tremer mesmo. Aí, vai. Não, ele vai vir aqui, ó. Aí você vai morrer. Vou não. Rua. Confia, pô. Ai, meu coração aqui, mas. Tem que marcar passo? Não, mas. Dá uma acelerada aqui, pô.
Beleza, a Heloísa quer jogar Free Fire também. Ficou seca a minha bang, Hopper? Imagina. eu só vi ele assim, ó, cheirando o sovaco, que nem os caras falam, velho. Nossa, você é louco, filho. Quase tive um infarto aqui. Oxi, acelerou aqui o coração, mano, você é doido. Muita pressão, pô, um x1 assim. Nossa, os caras empataram, velho. Tô tremendo aqui um pouquinho, ó. Até agora. Tem um B. Tem um B, mano. 47 dele, Rob. Credo, Rob. Matar um pelo menos, dos dois dentro do bomba. Boa. Vai, Rob, vai. Pula e dá um no scope nele. Quase, hein, Hopper, quase, hein. Boa. Nossa, velho. Vai mais uns quatro. Vai mais uns dois rounds ainda pra passar aqui, velho. Tremendo aqui, velho. Tem que tomar um gole de coca pra poder passar. Ai, tá pega. Não dá, não. O coração chega a bater, velho. Nossa, o Rob. O. É o quê? Eu não entendi. É. É, isso aí, ô. Você tá na live, Lucas? Você tá vendo? Olha o que eu vou fazer no Hopper agora, olha. Boa, baiano. Mais um. Vou fazer uma molotov lá. Aguenta aí, Hopper. Não, fica dentro do bombe. Entrega o bombe pra ajudar o cara no meio aqui. C4 aqui, Hopper. Beleza. Opa. Tinha azul? Tinha um azul? Pra onde? Tá aqui os dois. Era. Que? O cara cagou em mim, mano. Ah, por que você não matou o cara, Rob? Você tá de AW. Ele também tava. Eu fui tentar sair dali, velho. Tá muito ruim minha posição. Eu fui fechar a porta. Ixi, o cara foi ativar na live, mano, ao vivo. Ah, porra, tem que dormir, velho. Tarde. Ah, que tá tarde o quê, rapaz? Vamos jogar mais uma aí com o Lucas aí, ó. Tá louco, meia-noite e meia já. Eu vou. Que meia-noite e meia o quê? 11 horas, 11h25 ainda. Uhum. Lógico que é, ó. Tá errado teu relógio aí. É. Tá sim, rapaz. Quem que saiu? O cara que tinha um nick da Twitch aí. Ups, melhorzinho. O que aconteceu com ele, mano? Mano, o CS dele é cheatado, velho. Fechou porque o cheat dele tava vencido, tá ligado? Aí é foda, pô. É, eu conversei com você falando, olhando pro cara aqui, mano. É o que, Lux? Vão jogar mais? Não, eu vou sair. Eu vou? Mano. Mais um. Ô, quando ele entrar, reporta ele, por favor, eu te jogo. Ele tava abrindo a Gamers Club pra abrir a porta. Ah, mentira, velho. Muito burro. Mas é, Coyu. Essa vai ter que ganhar, hein? Abri a live dele aqui na Twitch, cara. Faz até dois, eu peguei lá no empate. Boa, boa. Que nada de ganhar, confia. Cala a
boca, maluco. Se fuder, tio. Você acha pra caralho. Calma. Isso mesmo. Abri a live dele aqui, ó. Caralho, o cara joga colado no monitor, velho. Tem B. Cuidado, tá morre. You got it. Embaixo do céu. Subi. Boa. Ô, lamentável. Como que você não fica cego, mano, jogando com a cara colada no monitor assim? É, que faz pouco tempo que eu faço isso, né? Vamos ver no longo prazo. Ah, tá, entendi. Ele é operado, hein, mano. Bateu o cara. Tô chegando. Boa. Nossa, tô muito cego, Hopper. O bangão, olha lá. Boa. Boa. No... Ah, xadrez. Só porque eu fui rir do C. Valeu. Tá bom, pô, tá bom. Valeu. Deixa eu falar lá. Já deixei, mano. Valeu. Olha! O P, rapaziada, olha! Águia 2, gurizada, olha isso! Ih, o teu cara é supremo, velho. Olha, dois supremos, mano. Eu falei, aquele cara é lá, ó. Joga pra caralho. Olha os pulinhos da minha mulherzinha fazendo. Olha, olha. Bora, Lucas. Buddy disconnected from your channel. Falou, Hopper. Você já saiu, fi. Na mesma hora. Jogar uma Mirage já pra aquecer? Baiano vazou já. Vazou. Pague a 2 ele. Vai, acabei de pegar. Aí se ele já dá aquela incentivada. E aí, Minecraft? Ah, vou meter o Vazari agora. Tá Falou, rapaziada, boa noite. Falou, gente. Ah, pra vocês jogaram? Nós jogou. Deixa eu ver aqui. Nós jogou Cash, Inferno. A Mirage nem contou. E Overpass. Por que não contou? Porque o cara caiu, né? Daí o cara tava com 400 de ping, daí ele caiu. Eles perdeu. Não, daí os cara votou pra desistir. Ganharam 2, empataram uma. É. Não. Que ganharam 12 e empataram uma? É.
Ganhamos duas, empatamos uma. Que isso? Que isso? Ah, esqueci, pô. Tem um Douglas. Tem um programinha aqui que eu baixei aqui, esse All Star aqui, ó, que ele cria um clipe quando o seu tipo fizer alguma jogada lá na partida, só que eu tenho que estar com ele aberto aqui, ó. Daí eu, na partida eu tenho que digitar um comando aqui, eu não lembro qual que é que eu tenho que digitar. É aqui, ó, exclamação All Star no chat. É só eu mandar isso aqui no chat, ele vai fazer um clipezinho da partida. O bagulho tudo em inglês, mano, não entendo nada. Vamos ver meus frag nessas partidas aqui. 22/24 nessa última. E nós empatou, deu bom até. 27/20 na Infernin, que eu carreguei o time. Nessa aqui nem contou porque os caras desistiram, votaram pra desistir. 6/7. Nessa aqui 25/16. Essa aqui é de ontem. É, ontem eu joguei, só que eu não fiz live ontem. Verdade. Let's roll. Tá bom, joguei bem até, pô. Joguei bem até. Terminar de tomar minha coquinha antes que esquenta aqui. Vamos ver como que funciona. Deixa eu ver. Nossa, nossa, olha os caras do nosso time também. Ah, tá baixando. Ver agora. Ah, não, ele fica pronto não sei quantos minutos depois. Ah, tudo em inglês, velho. Como que eu vou saber? Bora, Rafa. Bora, rapaziada, bora. É, beleza. 4. Segura, Lucas, não morre. Ah, valeu. Ah, que isso, velho. Esse cara, mano.
Ai, puxei colete sem querer, velho. Tem um meio. Boa. Caverna. Três aí. Palácio. Nossa, esse azul é muito lerdo, velho. Vai no chill, Lucas, vai no chill. O cara já me viu aqui. Ah. Uma pega. Uma pega. Ih, já sabe que você tá aí. Olha aí, caiu no FPS. Deixa eu ver. Nossa, deu uma lagada, hein? 4 mil horas. Agora que era pra ser armado agora. Vou puxar meio. Puxar uma pistola só, Lucas. Eu dou cover pra deixar nele. Dois meio. Ah, mano, travou. Não travou nada, mano. Tem mais dois meio. Um palácio. Opa, velho. O cara me travou na janela, hein. Tinha uma 5-7 ali. Tinha uma 5-7 ali, mano, na janela. Uns 90 do cara. Da hora, tio. Foi bem mal. Não sei quem que tava comigo, mas eu fui de help na CT. Beleza. Vamos ver se agora vai dar bom em alguinzinha. Tem dois help aí, né, mano? Deixa eu pegar meio então. Vai lá. Caverna. Ah, tem um argentino no time. Boa. Tem um argentino no time, Lucas, você estou? Quem que é? Tô aqui ficando ao rato. Ah, o laranja. Beleza, manito. O laranja é manito, velho. O cara é argentino. Então, vamos olhar o perfil dele. Wesley. 170, palácio. Caiu? Tá lá ainda. Tá falado. Voltou. Boa. Pegou pra lá. C4. Caverna, o último. Ah, fiquei travado, mano. Não consegui sair pro lado. Se falasse pra acertar. Pegou. Ah, mano, o que eu fiz? Caralho, que é isso? Eu acho que ele é argentino, sim, velho. Não, eu tô com um respawn aqui, me dá só o P. Estava na onde, no B? Roger. Negative here, let's go. Incendiary out. Grenade out. Throwing fire. Agreed. Tudo longa meio. Boa. Okay. Grenade. Flashbang. Sure. Another half. Laying down smoke. Yes.
Ah, eu prefiro jogar meio, velho. Palácio. Tem um smoke que faz aqui? Eu nem lembro onde que faz. 170. Boa? Boa. Palácio, eu acho. Parece ótimo. Ai. Acho que é caverna. Microphone activated. Bobo. Vou tomar cá aqui, Vernão. Ah, vermelho. Vou pegar meio pra ele, velho. Vai lá, mano, vai lá. Vou bangar por cima pra você. Wesley, manito! Tem ninguém pro meio, cuidado rápido. Tem aqui. Deploying flashbang. Acertei meio aí, tudo. Tem tapete. Recua, mano. Palácio, palácio. Cuidado, rato. Mas eu me liga aí, verdade, cuidado. Ele fala muito rápido, velho. Não tem como ele ser aquela. Tô gravando a palestra. Roger. Mei. Ah, mano, cadê o Valp, velho? O cara não tá meio. Dois meio. Eita, time. Culpa do azul, Lucas. Tudo culpa desse azul aí, ó. Eu morri pro cara e você morreu também. Aí, todo mundo morreu por causa do azul. Aí, se ele tivesse cravado meio lá, eu não tinha tomado costa, velho. Aí é foda, pô. Eu, viu? Por isso que eu tenho que jogar meio, velho. Os caras não sabem jogar. Os caras jogam meio, mas não sabem jogar meio, velho. Olha, eu tô 1/5, mano. Os caras acham que é só pegar uma AWP e jogar meio. Eu jogo sem AWP aqui nesse meio. Tem B? Tem meio, mano. Tem me encontrar aí no meio. Está peixe pelo menos. Não morre, Lux. Morri. Não tem granada ainda, Lux. Ah, mano, não é possível, velho. Entrou B já. Ah, achei que tinha pulado pro chão, mano. Isso aí. Ai, ai. O cara tá carregando, velho. Não ajuda? Hã? Mas não ajuda? Aham.
Aí, o cara nem tinha. O cara já tinha passado, mano. Na... Podia ter matado todo mundo assim no começo do round, não é mesmo? É, mano. Também acho, hein? Cara, ele tá 14/4, Lucas. Pô, Force pra jogar junto com o cara de Alves. Força. Bora, bora. Palácio. Bora. Caverna. Obrigado. Tem um tapete. Tá entrando B. Rebulou, mano. Mais de um, mano. Cego? Tô cego. Voltou. Tem um meio de AWP. Tirar teu negro, mano. Ninguém tá olhando. Não, ele tá chorando. É meio, chorando. Tem creio. Tem meio. Uma Carol aqui. Dois liga, mãe. Ah, meia meia dele. Ele. Tem um fogo, acho. Liga. Bancou. Boa. Boa. O cara falou banco ainda, Lucas. Sério? Aham, uhum. O Manito falou, sabe? Ele falou, bangou. Parece que falou que bangou. Tá, pega. Nossa, esse ping 15 aqui, rapaziada, ó, 16, 17, 18, 19. 2/7. Ah, coitada, eu tô aquecendo ainda. É, eu vi 4 partidas já hoje. Mas não joguei Mirage ainda, né? Já tá aquecido. Tá não. Ah, parceiro me bangou. Alp meio. Isso. Quero ver, daqui a pouco vou arrumar meu frag. Eu quero ver se vai ficar falando meu frag, tá? Tem um tapete aí, mano. Rato, caiu o rato. Tem um... É você que tá de AWP em amarelo. Não. Tem um cara de AWP, hein? Tem meio. Cuidado, rato. Agreed. Não é possível, não é possível. Não é. Não. Eu tava no lugar mais imbecil do mundo. Não tem mira ali, não. Tem rato. 19. Liga, palácio 1. Boa. Tem palácio. Liga a bomba. Tem um palácio, mano. Liga a bomba. Fica palácio. Hello! Chega ali, essa. Na loja vai ter um pela liga aí. Fala que o Irineu mandou um salve pro Lucas Caramujo. Pera, Ricardo. Pera, Rafa. Ricardo. Sem tempo, irmão. Já era, guardou já. Aí, Lucas, o Irineu mandou um salve pra você. Salve, Irineu. Carrocimento, mãe. 22 segundos, vai. Causei a primeira morte 22 segundos após a partida. Pode ser.
Após o início da partida. Mano, eles estão muito fracos. Tô te mandando a mentira aí, né, mesmo? Roger! Let's go! Boa, C4. C4 é nosso. Flashback. Peixe, meia dessa. 150. Caiu. Ah, palácio, mano. Caiu bom, menos 60. Cuidado, liga, mano. Dois são um liga. CT, CT, Rafa. Yes. CT? Proa. Mira pelo CT aí, galera. Passou um jungle. Jungle, manito, jungle. Bota a janela, mano. Boa, né, mano? CT, eu acho. CT. CT. Tá palácio. Ah, tirei 10. Mano, o manito começou a gritar palácio. Tem que apurar, manito, tem que apurar. Eu estou há 20 minutos, manito. Mas o cara da CT morreu, mano. Ele faz um bom chame. Então, vou puxar um Eagle só. Let's move out. Tem um B. Caiu o B. Tô virando. Passou um L. L. A 3B, mano. Ah, velho, dei mole, velho. Tinha que ter esperado mais um pouco. Boa. L. Sombra. Sombra. Valeu. Mandei 20 nele. Valeu, valeu. Ixi, nós tá perdendo de 4-7, velho. Olha, por que que dá essa lagada, mano? Manito e o azul tá junto, parece. Quem? Laranja e o azul. Mano, vou pro roxo, alguém tá fazendo? Aí, cara. Copy that. Eu acho que não, o laranja é manito. Pode ter, cara. É meio, muito meio. You got it. Tá peixe de help, hein? Quer ver, tio? Sure. Não, tá ali, assim. Ah, menos 60. Ah, velho. Tomei com outro cara, eu acho. Se fosse uma deserto, tinha dado um HS nele. Mentira, rapaz. Ah, vem. Tem meio já, carroça. Palácio Caverna. É rato, mano. Rato. Cara, deu certinho, é na hora certa. Só tem ver aí, cara. Fica a bola, fica a bola.
Subiu, liga. Liga, tá de help. Vai cair B, vai cair B. Mais um. Boa. Boa. Bora. C4. Tinha vários meio aí, cuidado. L, L, L. Menos 80, tá peixe, tá peixe. Menos 80. Calma, calma, calma. Tá aí, tá no L. Buscou. Tá peixe, tá vendo. Boa. C4, manito. Boa. Boa, amarelo. Tinha que fazer uma pro time, né, manito? Right on. Agreed. Dá famas. Dá famas, mano. Vai KK. Vai KK. Vai KK. Tem uma lotada, hein, manito. Qual deles? Esse cara que me matou, tá? TNG aí, ó. É, time. Ele me matou varado, velho. Ah, velho. Não é possível, mano. Tinha um meio, cuidado aí. Não é possível, não é possível um negócio desse. Deixa eu jogar A aí, Lucas. Joga B lá. Ou não. Ah. Agora que é o último round? Uhum. Cara, pra mim é de wall, ele tá, velho. Qual cara? Primeiro deles lá, o verde. Não. Cara, só matou o banal da areia, velho, nem tinha me visto. Tá pego, o cara tomou só um tiro. Caralho, o cara só te deu um tiro, mano. Cuidado, liga, liga. Vai subir, liga. Subindo, liga. Boa. Mais um meio. Copy. Bota no meio. Tá, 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 tá. Sure. Cara, o azul, velho. Boa. Puxa bem aí todo mundo. Agora não. Puxa, puxa, puxa. Puxa, você entra primeiro, manito. Está bem, mano. Vou entrar com tudo, mano. Bom, L, L. Ah, velho, me atrapalhei ali. Ah, me atrapalhei ali na hora de pular janela, velho. 3 HS de USP, velho. Mano, eu vou fazer tiro de scout now. Manga pra cima. Em cima, em cima. Cabecinha tinha.
Tem dois, dois. Também tem nove. Valeu. Quatro hit, velho. O cara não morre, mano. Olha isso. 98, velho. Ah, o cara. Por último, manito. Demorei pra muito, comprar. Muito trocado. Eu banguei. Let's make some money. Vou fazer um smoke CT aqui. Smoke. Eu bango, bro. Nossa. L. Vem 50 janela. Tá fora, chute até o cara sabe, não tem como não. Ah, velho. Olha isso aí, os prefire dos caras. Yeah. Pois é. Tá sendo você, mano, meia hora. Não. Vale a tentação. 1-5, mano, vai. Está pagando. Só pulo para a ciudad. Mano, para que shiftea si tira graffiti, mano. Mano, un G5, vai. That works. É fácil. Agreed. G4. Era pra acabar o tempo, quer ver? É. Ah, mano, tá tirando, velho. O cara aí tá de olhozinho. Mano, tem que ruxar, velho. O cara do V tá de alp, bora. Let's do it. Só banga ele. Só banga a boletou e vaga. Ele é manito, o azul, ele não tá parecendo que tava falando. Fala as duas línguas. Que eu falei que eles estavam juntos. Vai, coge. L. Ah, não dá, mano, esses caras, velho. Ah, comprei sem querer, velho. Scout. Pinha, mano. Ah, mano, então. Vou levar rápido. Vou subir giga e vou matar todos. Tá bom, mano. O hack. Esse verde é muito suspeito, mano. Deles. Te pesa um pouco a cola verde, né? Nope. Olha esse cara, velho. Pulando. Tô desligado. Tipo do retraso. Mano, nada está rolando aí. Ele é ouro. Sei lá quem que é gatone. Não. Go down.
conseguiram botar a cara aí, Lucas? Só tá nós dois, viado. Vai ter um op cravado aqui, quer ver? Boa. Tienen contra 4 y son dos chotos, boludo. Mueran rápido. ¿Dónde vamos? Vamos, vamos, vamos. Me cayó solo a la izquierda. Tem um L, Lucas. Ah, tô meio do cara da sombra. Eu tentei você. Puxei pro 90, mano. Não, não é 2, não é 3. Macaco 1, macaco. Não, não, é desafiado. Desafiado. Tá bem educado. Tá bem amastrado. Puxa meio, puxa meio, puxa meio. Tá sozinho aí, ó. Tô indo bem. Que mercado? Dois mercados, mano. Dois mercados. Entrou, entrou. Forest. Não tô pensando, cara, tá cheatada. Como não matei, menos 21. Tá aí, mano. Vai na burra. Tipo 90 de novo, essa porra, né? Tô nem. Parar, misturar. Ah, não dá. Vamos B. B, mano, B. Mano. Nossa, 8/20, velho. O nosso frag, Lucas. Coisa feia. Não morre, mano. O que tá acontecendo, Marilo, filho da puta? Vai ver. Cala a boca, mano. Meu Deus. Ah, meu Deus do céu. Maravilhoso, sucio. Cheiro da cebola. É só reportar. Seu puto. Hã? Você saiu da partida ou foi ver as patentes? Ah, eu saí. Oh. Falou. User disconnected from your channel. É, já era, chega de CS. Você é louco, filho. Cadê? Como é que eu vejo aqui agora os clipes que eu mandei lá ao Star lá? É, hein? Hein? Mas beleza, rapaziada. Até a próxima live aí. Falou. Fui.